Olá, ah, companheiros telespectadores de TV Zoom, Estamos iniciando mais um Rota em Ação e hoje estamos recebendo Carlos Lira, o nosso companheiro Carlos Lira, que é o presidente do Rota de Suspiro. Não saia daí que Rota em Ação volta já já. Para baixar o aplicativo da TV Zoom, entre na Google Play se o seu dispositivo for Android, ou na App Store se você estiver usando o iOS. No campo de busca, digite TV Zoom e ache o nosso ícone. Clique no botão para baixar e aguarde a instalação. Pronto! O seu aplicativo TV Zoom já está pronto para você usar. Abra o aplicativo e veja o ícone ao vivo. Clicando nele, você assiste a nossa programação em tempo real, em qualquer lugar, 24 horas por dia. No ícone vídeos, você assiste matérias do Zoom TV Jornal e programas exibidos durante a semana. Em notícias, você confere informações sobre o mundo, Brasil e Nova Friburgo. E no botão Envie. Você pode nos enviar fotos e vídeos diretamente do seu celular ou tablet. Baixe agora e descubra muito mais opções no seu aplicativo TV Zoom. Olá, companheiros de Rotary, telespectadores de TV Zoom. Estamos iniciando mais um Rotary em Ação. E hoje estamos recebendo Carlos Lira, que é o presidente do Rotary Clube Suspiro, nessa próxima gestão 2017-2018. Seja bem-vindo, Carlos Lira. Muito bom tê-lo aqui conosco. Obrigado pelo convite, pelo espaço aqui para nós divulgarmos o serviço do Rotary Clube Suspiro, Nova Friburgo. É um prazer estar com vocês, teles ouvintes. Uh, queríamos trazer notícias de um grupo de empresários que participam do Rotary Suspiro, que o trabalho que é feito por todos lá, o trabalho principal, Rosângela, é da, da DINF, que é a Associação dos Diabéticos Infantis de Nova Friburgo. É um trabalho ímpar, lindo, que é feito por esse grupo Junto com um grupo de pessoas, de profissionais abnegados, friburguenses, que fazem por amor. Aqui nós vamos dar boa notícia. A gente olha a, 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 os telejornais, tudo é violência. Aqui não. Aqui a gente diz aquele que é de bem, aquele que trabalha pela sociedade e gratuitamente. Como você? nossa grande companheira. A gente vê o Max Kinzel dedicando parte do seu tempo gratuitamente. Doutora Rafaela, uma profissional... Re... Todas lá na DINF. Nadim, todos. todos na DINF trabalham <coughs> gratuitamente, Rosângela, para atender é, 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 as crianças de Nova Friburgo e que necessitam Desse trabalho que não tem condições. Lá nós temos uma diretora que eu tenho grande orgulho de dizer que é minha amiga, minha amiga e companheira, Sônia Ibrahim, doutora Sônia Ibrahim. Que foi presidente de... do Rotary, né? Já foi presidente. Hoje ela é presidente da DINF. Então, que, é, é, inclusive, faz com que nós é, temos até mais compromisso. Com, o, com a DINF e isso nos leva a, a, a dizer para vocês nós precisamos da ajuda de toda a sociedade friburguense. se enganje neste momento neste movimento nessa associação vá lá conhecer a DINF, vocês vão ver que trabalho lindo é desempenhado pelos profissionais que nós temos como fundador uma criatura ímpar em Nova Friburgo, que é Gustavo Botelho, sua esposa Dadá, fazem um trabalho lindo, junto com a série de profissionais que, assim, se eu for dominar, eu posso esquecer uma pessoa e vai ser muito desagradável, mas todos são maravilhosos. Então, eu me orgulho, como o presidente do Rotary Suspiro está levando à frente esse trabalho que já vem sendo desempenhado, que começou é, com o com Carim, Antônio Verbicário Carim, que começou, que fundou esse, junto com o Gustavo, que hoje, inclusive, com muito orgulho eu digo que tem até uma sala com o nome do Carim. O trabalho feito por ele, que é nosso companheiro do Rota de Suspiro, é um fundador. Então, que o Rotary de Suspiro hoje também está fazendo 10 anos, né? E a, a, a gente fica, assim, muito feliz de vir aqui trazer essas notícias para todo o Friburguense. E dizer, muitas das vezes, as pessoas pensam, ah, o Rota é, é reunião para jantares. Não, o trabalho social desempenhado pelo Rotary, eu peço a cada um friburguense, aqueles que querem participar de uma ação social e efetiva, procure um Rotary. Nós temos Rotarys, temos dirigentes fantásticos em outros Rotaries. Aqui, Rosângela, nós somos cinco Rotaries, você, como um Rotariana, sabe disso. Nós temos o Rotary Nova Friburgo, uma Presidente espetacular faz um trabalho é, é, social assim ímpar junto com que seus é a Márcia caristiato. É caristiato né é, filha do Dalto caristiato do nosso querido Dalto caristiato faz um trabalho maravilhoso é, temos o Zorzal no Caledônia Caledonia. faz também hoje agora mesmo eles estavam fazendo um trabalho aí lindo, quer dizer, eu estou querendo divulgar porque muitas das vezes as pessoas não sabem o que é Rotary. Rotary é uma organização, um clube de serviço que presta serviço efetivo e que não tem é, é, participação é, política nenhuma, não tem. É, participação pública de dinheiro. Tudo, só de serviço. Só de serviço. Serviço por excelência. E o Rotary e Suspiro tem 10 anos, está fazendo 10 anos, né? Parabéns a todos os companheiros. E você, desses 10 anos, há quanto tempo está no Rotary Suspiro? Eu estou há 3 anos. precisando assim, eu não sei bem. 3 anos de qualquer coisa. E é a primeira vez presidente? É a primeira vez. Que os meus companheiros me orgulharam com esta distinção. Eu sei que muitos deles terem, têm mais qualidades, têm até de se dedicar a isso, mas eles acharam a bondade deles. Nada eu. <laughs> a, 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 a os representá-los. E quantos companheiros hoje fazem parte do, do Rotary Suspiro? Suspiro, nós somos 26. 26. É. Para o trabalho que nós desempenhamos, somos muito poucos. Somos muito poucos. Como você vê lá no clube de vocês, né, é, nós somos um pouco mais. mais nós, um mais? pouco mais. Somos em 50, acho. 50, pois então, 52 mais então, mas vocês que é um trabalho é, é, vocês são pioneiros é são, é, são 65 anos 65 né? anos então o que que acontece o trabalho de vocês é muito mais extenso então exige e exige mais companheiros é como nossa Miriam no, no, no Rôter Imperador o trabalho que eles desempenham que dizer o número de pessoas de companheiros nosso lá para desempenhar um trabalho nós precisamos que os empresários venham participar do clube é um clube são companheiros maravilhosos são momentos é, é, é fantástico que a gente se vive lá a gente troca experiências e a gente sente se útil à sociedade essa sociedade que tanto se fala em violência Lá não se fala em violência, é proibido. Nós falamos. E também não se fala em problema, se fala em solução. Nós queremos o rotari, os rotares internacionais, todos. Nós somos mais de milhão no mundo. Mais de milhão no mundo. E sempre prestando serviço. Sempre prestando e... serviço. E a gente vai voltar no segundo bloco para conversar, OK? okay. Continuar a nossa conversa. Tá Bom, então é. não sai daí que rotineação volta já já. Amigos, estamos retornando aqui com a conversa com o Carlos Lira, nosso companheiro do Rotary Suspiro, que está na, nessa gestão de 2017 e 2018 como presidente. Esse clube que tem, está fazendo né, 10 anos e que tem contribuições significativas para a sociedade, servindo sempre. Carlos Lira, quais são os projetos-chave hoje do Rotary Suspiro? Bom, os projetos que nós temos e que desempenhamos é a DINF. E a Rio Bonito. A DINF, inclusive agora, nós estamos passando por um momento, até, nós estávamos conversando, até ficamos pensando de fazer uma reunião de todos os rotas, porque é uma situação muito complicada, nós temos, acho que mais ou menos 170 menores diabéticos em Friburgo. E estamos com uma falta muito grande, nós não temos como manter aquele testezinho da fita, para todas as crianças. Tem crianças que fazem seis vezes o teste, que ao, após tomar a insulina, ele tem que fazer, porque pode dar uma hipoglicemia e levar uma criança à morte. Então, nós, é, um, é um compromisso que a gente tem com aquela criança, com a sociedade, e que nós pedimos a todos os nossos companheiros, aos empresários, aquela gente de bom coração, aquele cristão. porque quê? Ser católico, evangélico, não sei o que é fácil, ser cristão é que é difícil. Ser cristão é o que o Paulo diz. É você ir e botar em prática aquilo que você fala. Então, nós procuramos materializar o que um cristão tem que materializar serviço serviço para o outro o menos necessitado e não desculpa pode continuar só ia o... te perguntar é, eu depois que você continue seu raciocínio é como conseguir essas fitas o rotary que doa ou consegue com um outro equipamento bom a, a, o que acontece é, nós compramos por um preço especial nós temos lugares em Friburgo, é, farmácias, drogarias, que fazem um preço especialíssimo para nós, né? Nós temos é, a, por exemplo, a H7, ela faz um trabalho espetacular, a própria Santa Eduardo. Essas duas são assim que sempre a gente está solicitando e sempre está dizendo presente, sempre nos ajuda muito, entendeu? liberando, mas nós não temos quantificação de dinheiro. Agora, inclusive, nós vamos fazer um jantar, estamos conversando com a Sônia e ela está tentando bolar um jantar, um jantar harmonioso entre as colônias, porque também nós temos o presidente da colônia espanhola, é nosso companheiro, o Alex Alfaia, que é uma criatura maravilhosa. E que vai nos ajudar nisso, temos o Marcos Gastin, que também é presidente da Colônia, Colônia Libanesa, né? E então fazer uma, um jantar harmonioso e que é, para é, ganhar fundo é, para fundo, para a DINF, para nós conseguirmos comprar insulina e. Comprarmos a fitinha para dosar essa glicose. Nós queremos contar com toda a sociedade. Nos procure. Nós temos. Quem hoje administra a DIF não, é não é uma instituição é, pública, né? Não, não. É uma instituição particular é, que tem como presidente hoje. hoje a doutora Sônia Ibrahim é, sempre tem outras pessoas ajudando e participando. Como eu falei, por exemplo, temos o a, Max, a, é, o Max, a, a, a Rafaela, a, a Sueli como podóloga, a, a própria Sônia que trabalha lá faz esse serviço de doação há muitos anos como dentista, o serviço Rosângela, é um serviço de todo friburguense ir lá conhecer e se orgulhar de ser friburguense. E até para as necessidades. Hum. Gente, a diabetes é uma doença que pode cometer qualquer pessoa, inclusive crianças. A gente tem um grande número de crianças que muitas das vezes passam mal e não, não são detectadas, né? Muitas das vezes não tem um acompanhamento médico, não tem uma orientação adequada. É, existem sintomas específicos, como beber muita água, urinar muito, né? Isso, tem algumas isso. situações, tem alimentações que hoje na infância é, propiciam é, a, a diabetes, e muitas das vezes nessa vida corrida os pais e mesmo as escolas têm que ter esse olhar. Enfim, então é uma, uma ação de todos. E eu, eu, eu assim, o Rotary Ação está sempre aberto, porque é um programa de Rotary. Esse programa foi criado pelo presidente Antônio Batista Filho. E eu também sou voluntária nesse programa aqui para poder divulgar os trabalhos de Rotary e sempre com esse intuito de prevenção e, como eu disse, divulgação também de todas as ações rotarianas. E a gente se coloca à disposição para algum tipo de campanha, enfim, o que seja, para a gente poder entrar nessa ação aí, né, a favor do, da DINF. A gente agradece muito. Você é uma pessoa ímpar. Ah, que nada. Rosângela, eu vejo você, vejo sua mãe. Obrigada. Era uma criatura fantástica, alegre, amiga, pronta sempre a servir. Então, o que acontece? Eu também. Eu me ateno assim, eu, eu, tem, nós temos outras coisas que fazemos lá no Rotary. Mas e, você vai voltar é, aqui. Se Deus quiser. Por favor. E eu, é, e, por exemplo, o, o trabalho de Ri Bonito. O trabalho de Ri Bonito é um trabalho que nós vamos lá, é aquele grupo de pessoas, e a gente chega cedinho lá. Por exemplo, a gente vai domingo para lá, ficamos até a tarde. Atendemos, Parece levamos serviço, né? médicos, levamos advogados, levamos dentistas, sociólogos, psicólogos, fazemos a dosagem da glicose, fazemos dosagem é, para fazemos a cuidar visual, né, para saber se tem problema de vista. Nós temos um grande companheiro, que é o doutor Rubens Caçuga, está sempre com a gente, o doutor Gustavo Ventura. Também o doutor Antônio Sérgio vai lá, tá entendendo, nos ajudar em Rio Bonito. Então, temos uma série de profissionais maravilhosos que vão conosco. Nós precisamos, eu venho fazer a minha súplica a todo você friburguense, participe do Rotary. Nós temos Rotary em Olaria, com o Marquinho, Marcos Pinheiro. Temos Rotary Imperador, que a doutora... A, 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 Miriam. Miriam, a Miriam, Tedinho. Tem uma pessoa maravilhosa, Miriam Tedim. Temos Zor, o Zorzal, que é uma criatura também, tem companheiros maravilhosos. E temos Carlos Lira, né? No Suspiro. Obrigado, <laughs> Carlos, olha, é um prazer recebê-lo aqui no Rotary em Ação. Todas as ações, todas as novidades, todos os acontecimentos, por favor, venha nos noticiar, ok? Muito obrigado, Rosângela, por esse espaço. É, a gente espera. É, Dê sensibilidade a você que está nos ouvindo. Venha participar conosco. Venha participar, venha nos dar chance. Dê chance a você de ser feliz. Sirva o seu próximo necessitado. Obrigada, Rosane. prazer. Rosângela. É um prazer. Obrigado. Bom, gente, ficamos por aqui e acompanhe sempre os programas inéditos aos sábados, às 21 horas. Um grande abraço e até a próxima. Este e outros programas você assiste no aplicativo TV Zoom.